O armazenamento do milho, ele geralmente é feito de duas formas, ou com espigas, ou armazenamento granel. Tá? Aqui nós temos uma estrutura de armazenamento, que é conhecido como paiol, é uma estrutura muito utilizada em pequenas propriedades familiares. Né? Então, é, para esse tipo de estrutura, o milho deve ser armazenado né, com teor de umidade abaixo de 13%, né? então o milho tem que ser seco. Para ser armazenado nesse né, tipo de estrutura. E outro ponto fundamental seria a limpeza desse tipo de estrutura. Né? Nós temos que assegurar que o ambiente de armazenamento esteja limpo, né, seja um ambiente limpo para evitarmos as perdas durante o armazenamento. Essas perdas podem ser devidas a insetos, a fungos, roedores e pássaros, né, que são os principais agentes que causam perdas. Durante o armazenamento, né? outra medida deve ser com relação ao bom empalhamento das espigas. Então, aqui nós temos o exemplo: uma espiga bem empalhada, né, completamente fechada com a palha, e uma espiga mal empalhada. Né? Então, essas espigas bem empalhadas devem ser colocadas na parte de baixo do, do paiol e as espigas mal empalhadas na parte de cima. E devem ser consumidas primeiro ficando as espigas bem empalhadas para o consumo com mais tempo. Bom, este é o modelo, é o paiol conhecido como paiol balaio de milho, paiol desenvolvido pela equipe da Embrapa Milho e Sorgo para armazenamento de milho na pequena propriedade familiar. Esse paiol tem como característica fácil construção e ah, ele é construído né, de forma a evitar a... A infestação por insetos né? e evitar também a, a penetração de roedores nos grãos de milho armazenado. Então, ele possui é, estruturas metálicas aqui, latas, né? que são evitam a subida dos roedores na estrutura. Né? E ele é feito também com uma conformação que facilita a, a aplicação de expurgo nos grãos durante o armazenamento, antes e durante o armazenamento. Então ele pode ser coberto, facilmente coberto com a lona plástica né? e o agricultor pode aplicar o expurgo aqui com segurança neste paiol. Tá? Então esse paiol ele é de baixo custo e o pequeno agricultor consegue ter acesso a este a essa estrutura né? e já tem é, que já é disponibilizada através do nosso site né? para todos os produtores. Nós podemos observar também que ele é aberto, né? isso permite com que que os grãos né, é, tenham uma melhor secagem também após a colheita. Né? Então, os agricultores geralmente costumam deixar esse grão secar bastante no campo e com esse tipo de estrutura você pode colher esse material um pouco um pouco antes é, dele, de realizarmos a secagem completa no campo. Então, esse, esse material pode ser armazenado nessa unidade nessa, nesse, nessa estrutura. E assim ele completa a sua secagem mesmo armazenado. Né? Isso é claro dependendo das regiões e das condições climáticas de cada região. E agora nós vamos ver o armazenamento de milho a granel em silos metálicos e o armazenamento em sacaria em armazéns convencionais.